galera do canal, e aí, tudo bem? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Hoje nós vamos mostrar na íntegra exatamente aqui o que vamos fazer nessa casa. Estamos no Jardim Europa e aqui nós vamos fazer uma restauração. Fica ligado nesse vídeo porque eu vou te mostrar o que acontece com a madeira exposta ao tempo, a ação do tempo sobre a madeira e o que acontece se você não fizer a manutenção adequada no seu pergolado. Tá? Lembrando, estamos aqui em São Paulo, Jardim Europa, estamos em casa. Esse bairro, para quem não conhece, é um bairro icônico. Nós temos várias obras espalhadas aqui nesse bairro. É um bairro de alto padrão, tá? Muitas casas aqui, muita madeira, muita construção acontecendo sem parar. Então tá sempre ocorrendo construção, reforma. É um trabalho bem bacana da gente mostrar. E eu vou mostrar também nesse vídeo a ação de duas máquinas fantásticas. Ah, lembrando, nosso patrocinador aí, Smafer Ferramentas, tá? Tetogres, também presente conosco. E hoje aqui, ó, vamos mostrar a ação dessa ferramenta aqui, tá? No caso é uma politriz, ela tem regulagem de rotação, tá? Então toda a parte de lixamento nós vamos operar com essa máquina que foi enviada pela Smafer. Obrigado, Smafer, nós vamos fazer o uso dela aqui, vocês vão ver, tá? É uma máquina da The Black Tools, ela é 220 volts, tá? Nós vamos fazer o unboxing. Então fica ligado nesse vídeo, tá muito informativo, tá bem legal. Olá, galera, ó, caixa veio pra mim, eu já abri ela. Ela tem 6 meses de garantia, deixa eu mostrar aqui na caixa. 6 meses de garantia, tem saque, tá? Tem tudo. Ó, o que vem aí dentro aí? Ó, pratinho, prato duro, deixa eu ver, manda aí. Ó, pratinho duro. A gente tem outros desse, tá? Ó lá, a máquina em si, 220 com a empunhadura, tá? E aqui dentro tem mais a toquinha para poder polir o carro, que não é o caso, que a gente vai tacar lixa na madeira. E a chavinha Allen. Tá? É isso aí que vem no kit. Kit The Black Tools 220, 1200 watts. Tá? Olha lá. Uma politriz angular BPA 1200, uma chave Allen, uma boina de polimento, um punho auxiliar, um manual de uso. Isso é o que vem. Olha o saque. Tá? Qualquer dúvida que vocês tiverem, você pode entrar até no site da The Black Tools. Você pode mandar um e-mail no saque. Tá ok? Show de bola. Essa fera é fantástica. Vamos fazer o uso dela. E vocês vão ver como funciona essa maquininha aí no seu uso 100%. Show? Aí, galera, quero mostrar aqui pra vocês como que chega aqui, tá? Projetinho. A gente tem um 3D também, onde eu consigo ver todo o projeto, tá ok? Esse aqui é o isométrico. Essa parte aqui ela é nova, tá ok? Ó, conforme vocês podem ver, ó, aqui é duas vigas lá na frente ali. Ali na frente. Tá. Essa parte já existe. A gente vai trocar essas peças aqui, colocar a claraboia, tá ok? Pilarzinho aqui, ó, os pilarzinhos novos. É, no caso hoje tem um pilar aqui, ó, que a pérgola termina aqui. Nós vamos tirar ele, tá? Olha lá, detalhe de pilar, conexão metálica. Olha lá, ó, os eixos, marcação de eixo, poder colocar metálica, vigas principais formando o quadrante, ok? Ó, detalhe, número da viga. Ó lá, as outras vigas intermediárias. São as terças principais. Terças secundárias, ó lá. Vem tudo na plantinha, ó. Resultado final da ampliação, como fica. Aqui, ó. Detalhe de encaixe. Ó, legal, ó. Olha os detalhes. Pra você que tem curiosidade, isso aí. Olha lá. Raio-x, as conexões. Olha lá. Show de bola. Esse é o caderninho que chega aqui pra gente, tá? Caderninho da obra aí. Show.
Fala pessoal, beleza? É o seguinte, estamos aqui mais um dia, tá? Esse vídeo aí é uma continuidade. Eu gravei na quinta, agora nós estamos na segunda. Já lixamos algumas partes aqui com a The Black Tools que vocês viram. E agora nós vamos fazer a abertura aqui da Wesco, tá? Uma politriz também fantástica. Já adianto pra você, cara, é sensacional lixar com politriz. Não é isso? Mais leve, né? Mais levinha, mais tranquila, rotação boa. Você adequa a rotação conforme o trabalho que você está fazendo. Tá? Então, show de bola. Vamos dar uma olhada aqui o que vem aqui, ó. Lacrada, tá? Aqui, ó. Filma aqui de perto aqui. Bem embaladinha. O manual aí, ó. Pra dar uma lida. Ó, esse aqui também tem rotação, tá? Igual o outro. Mas eu confesso que esse aqui é um pouco mais pesado do que o da The Black Tools, tá? Pra esse tipo de trabalho que nós estamos fazendo aí, a The Black Tools eu acredito que ela vai ser um pouco mais ergonômica, tá? Mas é uma máquina boa. Também a mesma coisa, vem com o suporte. Esse aqui vem com adaptador, a The Black Tools vem também? Não. Esse adaptador é pra você colocar aqui, ó, pra fazer um polimento mais longe, ó, tá vendo? É bem legal esse aqui, ó. Entendeu? Sim. Ele é bem legal esse adaptador, porque você fica com a mão mais longe aqui, ó. Legal. Da mão e tal, ele é bem legal. É, dependendo do polimento que você vai fazer, ele ajuda pra caramba, ó. Tá vendo? É, vem mais longe, ó. Olha que bacana. Vamos ver? Não, acho que não é pra isso, não. Não é pra essa aqui? Acho que é. Deixa eu ver. Aí tem que dar uma olhada, vou dar uma olhada no manual, acho que deixa eu ver se entra aqui. Não entra. Mas esse aqui, esse adaptador aqui, eu usava bastante pra colocar a lixadeira mais longa, entendeu? É um adaptador bom, ó. Eu mandava fabricar isso aqui, antigamente não tinha, tá? Ele é bem legal. Depois eu vou olhar no manual, nós não vimos o manual ainda. Nós vamos colocar ele pra uso e vamos lixar aí toda a estrutura aí, conforme vocês estão vendo. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Chega aí, mostra aqui. A parte do que a gente já lixou. Aqui é a parte velha, né? A parte antiga. E aqui, ó, como é que tá ficando novinho, ó. Tá ficando joia. E vamos nessa. Vamos lixar aqui, vamos mostrar bastante conteúdo pra vocês e falar nossa parecer real das duas máquinas. Vamos. Opa, e aí? E aí, galera, beleza? Olá, galera. As conexões metálicas aí que chegaram. Ó. Olha que bacana. Pino galvanizado. Galvanizado, tá? Não coloca ferro não, que vocês vão acabar com o negócio. Olha que legal. Ampliaçãozinha aqui, ó. E aí, o que você achou desse ferro? Bastante, né? Demorou bem pra chegar, né? Gostou dos ferros, né? Esse aqui vai ficar parecendo, tá? É. Tudo galvanizadinho, bonitinho. É isso aí, pessoal. Vamos colocar no local. Bonito, né? Gostou, mestre? Fala aí, mestrinho. Galvanizado? Galvanizado. É galvanizado? É galvanizado. Me jogaram uma fita com uma... Não, é galvanizado. Tem que ser galvanizado. Qual que ele é esse? Tá dando mesmo? Meu pai aí, ó, colocando ferro, insert metálico. Aí, galera, ó, tiramos eixo, tudo. Agora os eixos aqui, ele tá sendo meio conferência na obra, tá? Ele não tá igualzinho, tá no projeto. A maioria das vezes é, mas nesse caso aqui, como é uma ampliação, no que manda é o que já tá feito. Então ele é um ajuste, e nós demos ajustado um pouco a mais aqui na medida que tá no projeto. E estamos colocando esses inserts aí no eixo, né? E dentro das medidas a qual está se adequando com o novo projeto que está sendo ampliado aqui. Beleza? Mas é isso aí, vamos furar, vamos colar, vai ficar top isso aqui. Isso, uma Ferrari passando aí na rua.